Olá, eu sou a professora Isadora. Esse ano eu estou atuando com uma turma de primeiro ano na escola Jabelino Ramos. E desde que a pandemia começou, uma grande preocupação, né, que eu tive e que eu tenho é de como alfabetizar com o ensino remoto. Eu não posso dizer que eu encontrei uma receita para isso, porque não existe. Mas eu encontrei algumas estratégias que têm me ajudado a facilitar esse processo, porque eu entendia que eu precisava estar próximo a esses estudantes, conversando com eles, falando, explicando, e que só um papel, umas atividades impressas não iriam me garantir essa aproximação e garantir esses momentos que são fundamentais na alfabetização, que é a leitura pelo professor, a escrita pelo professor, né, para poder ocorrer a leitura pelo aluno e a escrita pelo aluno. E aí eu passei a gravar vídeos para o YouTube, pequenos vídeos assim, primeiro com situações que a gente já fazia na sala de aula de rotina. Então, os dois primeiros vídeos que eu gravei foi um sobre o alfabeto, apresentando o alfabeto e as suas referências, que era algo que a gente fazia todas as tardes no início do dia, né? As crianças repetiam o alfabeto, cada uma das referências. Na sala de aula a gente fazia cantando, mas pro YouTube eu só apresentei, não me arrisquei a cantar. Depois eu gravei um vídeo, então, da história da família Alfabeto, que é uma história que eu já havia começado a introduzir antes da pandemia, mas não tinha conseguido concluir ela, em que eu vou contando a história de cada letra, de certa forma, e o som que apresentando o som que essa letra faz. E eu percebi que logo nos primeiros estudos monitorados, né, que as crianças começaram a ter acesso a esses vídeos, as famílias começaram a relatar que as crianças gostavam muito de ver a prof, conversavam com o vídeo, né, tinham essa interação e estavam assistindo. Esses dois vídeos, então, as crianças elas precisam assistir todos os dias antes de iniciar as demais atividades dos estudos monitorados programados para aquele dia. Isso tem ajudado bastante nesse processo de reconhecimento das letras, dos sons, e como é algo que a gente já mantinha como rotina na escola presencialmente, eu quis manter para que eles entendessem que apesar de a gente estar nesse momento distante, continua sendo um momento escolar, digamos assim, mesmo que seja em casa, né? Então, que a rotina que fosse possível se mantivesse. E aí, como eu vi que esses vídeos funcionaram, eu passei a gravar, então, alguns vídeos lendo histórias, poemas, para trabalhar com rimas, com separação em sílabas. E eu penso que isso tem me ajudado a introduzir, de certa forma, esses conhecimentos e facilitar um pouco esse processo de escrita. Também gravei alguns vídeos de adição com material concreto e pretendo gravar outros conforme eu for avançando com os conteúdos, né? Cada semana novas ideias vão surgindo e conforme as demandas das habilidades que precisam ser desenvolvidas. É bem importante pontuar isso, que eu sempre parto daquelas habilidades que eu quero desenvolver, penso nas atividades que eu vou proporcionar e daí penso quais delas necessitam de um vídeo. Eu não gravo vídeo para cada uma das atividades, até porque me demandaria um trabalho excessivo, um tempo muito grande, porque a gente precisa pensar nesse vídeo, roteirizar, gravar, publicar. E também porque eu entendo que as crianças não vão ter esse acesso o tempo inteiro a muitos vídeos ou vídeos muito longos. Então, eu procuro fazer vídeos bem sucintos e bem curtos, que eu sei que também vão prender mais a atenção de uma criança de primeiro ano, né? E que vão ser de mais fácil acesso para um plano de internet que daqui a pouco não comporta um vídeo muito longo, né? Apesar disso, eu também sempre mando com as atividades escritas essa explicação mais sucinta daquilo que está no vídeo para aquelas crianças que não tiverem acesso. Mas eu percebo que a minha turma assim tem conseguido acessar a maior parte dos vídeos pelas conversas que eu tenho com as famílias, que também ocorrem pelo WhatsApp, né? E, bom, foi uma experiência, tá sendo uma experiência bem desafiadora, porque eu nunca
havia gravado vídeos assim, me mostrando e conversando com as crianças, mas ao mesmo tempo eu imagino que eu tô na minha sala de aula e é muito diferente olhar para a câmera do que olhar para os rostinhos das crianças, né? Mas é uma forma de nesse momento aproximar essa aprendizagem, né? Esse ensino daquilo que a gente considera o ideal, digamos assim, para um momento de pandemia. Eu também estou aprendendo muito assistindo, né? E vendo os relatos dos outros colegas. Isso tem também me ajudado a buscar outras alternativas para atingir essas crianças. E eu acho que isso é muito muito significativo na nossa prática. É um tempo de se reinventar, de ser professor de outra forma e de se desafiar. Então, eu convido também aqueles colegas que se sentirem desafiados a fazer isso que a gente está fazendo, que é mudar a nossa prática e buscar estratégias de melhor atender as crianças nesse momento. Então é isso, e eu espero que a gente possa continuar aprendendo uns com os outros nesse momento que não está sendo muito fácil. Tchau!